Bom, então amanhã a gente encontra a Graziella no escritório e faz a denúncia. Eu nem conheço ela, mas já admiro muito. Foi ela que me incentivou a testemunhar. O que aconteceu lá no boteco, a gente te acha até no inferno, viu? Não adianta. Fala, filho. Fala! Desse jeito que vai ser, o sol pra gente sempre vai nascer. Não importa o que acontecer, nossa voz vai ecoar, o brilho iluminar em todo canto, em todo lugar.